Bom dia, gente. Bom dia, gente. Vocês estão aí? Glória a Deus. Nessa manhã eu quero compartilhar um pouco acerca da obra do Espírito Santo. O Espírito, que é uma pessoa da Trindade, a Trindade, que é uma doutrina fundamental da Igreja Cristã no qual cremos que Deus é um, ou seja, só existe um Deus, nós não adoramos dois ou três deuses, nós adoramos um Deus que é único, mas esse único Deus se revela, a criação se revela ao mundo por meio de três pessoas, que são três pessoas que possuem a mesma essência e, e todos eles possuem é, a plenitude da divindade, ou seja... Os atributos divinos estão presentes nos três e os três são um, e esse é o mistério da Trindade. Então, desde o início, nós vemos um desenvolvimento da revelação do Deus que é Pai, do Deus Filho e do Deus Espírito. E eu quero falar um pouco sobre a pessoa do Espírito na economia da Trindade e a sua obra sobre nós. E eu quero começar aqui. É... Fazendo menção de um texto que é muito conhecido, que é Gênesis 2,7, que fala sobre a criação do homem. A Bíblia vai dizer que Deus, Ele forma o homem do pó da terra, e a Bíblia diz que Ele sopra o fôlego, o seu fôlego, o seu espírito sobre o homem, e o homem se torna uma alma vivente. Então, a primeira coisa que eu quero falar aqui é que o espírito é o espírito da vida. E só existe vida por causa da obra do espírito. Deus, a Bíblia diz que Deus criou todas as coisas, então Deus Pai criou todas as coisas. A Bíblia diz que todas as coisas foram criadas por meio do Filho. Então, o Deus Pai criou todas as coisas por meio do Filho, mas também sabemos que o espírito é o poder criativo que flui sobre o mundo através da liberação da palavra. Encarnada, da palavra, do Verbo. Então, o Pai, planejou a criação, tudo foi criado por meio da palavra, e sempre, quando a palavra é liberada, o Espírito, o poder do Espírito, age para que aquilo que a palavra disse se cumpra. Então, esse é o mistério da Trindade na criação, e nós vamos ver que é interessante que, lá em Gênesis tem a frase, né, façamos o homem à nossa imagem e nossa semelhança, e aí Deus cria o homem do pó da terra, sopra o seu fôlego, o seu espírito sobre o homem e ele se torna uma alma vivente. Então eu quero ler uma passagem com vocês em Jó 33, Jó é aquele livro grande que fica perto de Salmos, que tem muitas poesias, tem uns negócios difíceis de entender, às vezes. Tem uns bichos estranhos. Tem uns leviatãs, Tem uns, uns negócios lá engraçados. E Jota 3 no versículo 4, tem uma declaração muito interessante sobre a obra do Espírito gerando vida sobre a criação. Jota 3 versículo 4. Diz assim: O Espírito de Deus me fez. E o sopro do Todo-Poderoso me dá vida. Então, Deus não soprou apenas sobre Adão e Adão se tornou um ser vivo. Na verdade, toda a criação só está viva por causa da ação do Espírito de Deus que traz vida sobre a Terra. Então, j 33:4 diz: "O espírito de Deus me fez" E o sopro do Todo-Poderoso me dá vida agora. Olha que interessante. Dá um, vira uma página da sua Bíblia aí e vai para o 34, no versículo 14. Olha que forte essa declaração sobre a obra do Espírito. Jó 34, 14. Jó 34, 14 diz assim: Se Deus pensasse apenas em si mesmo, ou seja, se Deus fosse egoísta. E para se si, recolhesse o seu espírito E o seu sopro O seu fôlego O seu ruac Toda a carne juntamente Morreria Como é que está a tua versão aí? Pe Hã? Toda a humanidade iria perecer Toda a humanidade iria morrer E o homem voltaria para O pó Então olha só, presta atenção o Espírito foi soprado sobre a terra para gerar vida sobre toda a criação. Se Deus quisesse agora matar todo mundo, Ele retiraria o Espírito dEle. E toda a humanidade morreria na hora. Então, preste atenção como Deus ele é misericordioso. Você precisa entender que o ar que enche os pulmões das pessoas mais perversas da criação, estupradores, assassinos, todo tipo de perversidade mais maldita que você for pensar, o que sustenta o fôlego, os pulmões dessa pessoa é o Espírito de Deus. Se Deus quisesse, Deus mataria todo mundo agora. E às vezes, não sei você, mas eu, se eu fosse Deus, eu ia matar uma galera. Imagina, só assim, ó, tira o espírito, morre, desgraçado, morreu. Outro dia, alguém estava pregando aqui, não sei se foi o Rocha ou se foi o Douglas, e falou algo forte. sem entender que Cristo é o Deus encarnado e... O que sustentava o fôlego do soldado que açoitava Jesus é o espírito dele, maluco. O, o soldado que estava ferindo Jesus só estava vivo porque o espírito do Cristo no qual ele estava batendo é o que sustentava a sua vida. Gente, se Jesus quisesse na cruz. Imagina, você está na cruz, está todo mundo cuspindo, te amaldiçoando. Se fosse você, vamos, vamos pensar, só nós aqui. Hã? Você fala assim, morre todo mundo desgraçado. Mas Deus não é egoísta. Deus, na sua infinita misericórdia, continua sustentando a vida. ...sob a criação por meio do seu Espírito... ...porque nós estamos no tempo da misericórdia... ...e agora Ele ordena que todos os homens... ...em todos os lugares se arrependam... ...sabe que tem salvação... ...para todo aquele que nele crê... ...todo aquele que confessa o Senhor Jesus... ...o Espírito de Deus... ...é o Espírito da vida... E é o Espírito que sustenta a vida, não apenas a criação visível, mas até a dos anjos. A Bíblia diz isso. Que, que se Deus também quisesse matar e destruir todos os anjos, Ele fazia isso. Você pode dizer isso, o Espírito da vida. Fala, gente! Isso aí, aleluia. Deus, então, ele sopra sobre Adão. Imagina, Deus pega Adão do pó da terra, cria lá um, um boneco de carne e osso e fica lá um boneco de carne e osso lá. E aí ele sopra o seu espírito e Adão passa a viver. Só que a Bíblia também fala de um segundo Adão, de um último Adão que é Cristo. E vamos pensar, como que o Deus encarnado foi gerado no ventre de Maria. Como, gente? Quando Gabriel vai falar com Maria, assim, ó, você vai ter um filho e o teu filho vai ser o Messias. Maria fala assim: "Peraí, mas vamos organizar aqui. Como é que vai ter filho? Não tem marido, não sou casado, não tô aí, né? Dormindo com ninguém? O que, que ele diz? O Espírito do Senhor Vai vir sobre você e vai gerar o Cristo dentro de você. O mesmo Deus que soprou o seu espírito sobre Adão e ele se tornou um ser vivente é o mesmo que soprou o seu espírito sobre Maria e o Espírito de Deus gerou o Cristo dentro de Maria. Bicho, o Espírito de Deus gerou Deus dentro de Maria. E o Deus encarnado foi gerado por meio do Espírito. A gente vai observar a história. Então, Jesus é gerado pelo Espírito, Jesus nasce. A gente não sabe muito do que acontece na vida de Jesus, mas o Espírito conduz Jesus em toda a sua jornada. Quando ele já está adulto. Jesus se apresenta a João no Jordão, ele é batizado nas águas, então o, espírito, o poder do Espírito vem sobre Jesus. E o poder da unção do Espírito Santo vem sobre Jesus, e Jesus começa o seu ministério público, após ele receber o batismo do poder e da unção do Espírito sobre ele. E aí ele se levanta e a Bíblia vai dizer que o Espírito. Leva Jesus, guia Jesus até o deserto para ser tentado pelo diabo. Glória ao Espírito Santo. O Espírito Santo é muito legal, muito gente boa. O ministério de Jesus já começa como? O Espírito guiando ele para ser tentado pelo diabo no deserto. Então, Jesus é guiado pelo Espírito, ele confronta Satanás no poder do Espírito, ele vence o diabo no poder do Espírito. E a Bíblia vai dizer que ele sai do deserto no poder do Espírito Santo. Jesus é guiado pelo Espírito até Nazaré, a sua cidade, e ele entra na sinagoga, no meio do culto. Alguém dá um livro, um rolo do profeta Isaías para ele ler. Ele abre Isaías 61 e o que ele lê? O Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me ungiu para. Para pregar, para curar, para libertar os cativos. Então ele está dizendo: esse, essa passagem é uma profecia messiânica, porque a palavra Cristo, ou Messias, significa ungido ungido pelo Espírito de Deus. E aí ele termina de ler e ele fala algo forte: ele fala o seguinte: hoje se cumpriu as palavras desse livro. Todo mundo fica assustado: como assim hoje se cumpriu? Essa passagem está falando sobre o ungido de Deus, o Messias. Você está dizendo que você é o Messias, Jesus? É, no caso, sim. Eu sou o Deus encarnado que foi gerado por meio do Espírito, eu sou aquele que foi empoderado pelo poder do Espírito, eu sou aquele que foi ungido pelo Espírito para ser um Messias de Deus para fazer as obras de Deus. Jesus ele começa o ministério, então ele conhece um cara chamado Nicodemos, um rabino, muito conhecido pelos irmãos que assistem the Chosen. Então, ele se encontra com Nicodemos lá em João, no capítulo 3, e começa uma conversa com Nicodemos acerca de como como faz para acessar o reino de Deus, como faz para Fazer parte do reino de Deus. Então Jesus fala um negócio para o rabino que ele fica maluco. Ele fala, você precisa nascer de novo. Aí podemos fala, mas como é que eu faço para voltar para o ventre da mãe? Então Jesus ele fala aquela frase que é clássica, que ele diz o seguinte. No João 3,5, ele diz, Em verdade, em verdade te digo, quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Então ele está dizendo para Nicodemos que você precisa nascer de novo para entrar no reino. Sabe o que ele está dizendo para Nicodemos? Você está morto. Você precisa voltar a viver. Lá em Gênesis, Deus fala para Adão, no dia que você pecar e você me desobedecer, você vai morrer. A gente sabe que Adão não morre fisicamente no jardim. Mas o pecado leva Adão a experimentar uma morte espiritual. O conceito de morte é separação. Existe a morte física, que é a separação da alma e do corpo, mas também existe a morte espiritual, que é a separação da glória de Deus. Por isso que Paulo diz que todos pecaram, por isso foram destituídos da glória de Deus. Isso é morte espiritual. Paulo também diz: nós estávamos mortos nos nossos delitos e pecados, mas agora ressuscitamos com Cristo, porque em Cristo temos vida. O que Jesus está dizendo para Nicodemos é: você precisa voltar a viver, você está morto. O que define uma pessoa se está viva ou não é se ela está em Cristo, porque tem um monte de gente que já morreu que está vivo, e tem um monte de gente que está vivo que está morto. Porque se está vivo é estar em Cristo, pessoas já morreram e continuam vivas porque estão com Cristo. E tem pessoas que estão nos nossos cultos de Mas quem é que gera a vida? Nós já falamos. Quem gera vida? O Espírito. O Espírito é aquele que re... traz regeneração. Ou seja, o mesmo sopro de vida. Que trouxe vida para Adão, o mesmo sopro de vida que gerou o Deus encarnado dentro de Maria, é o mesmo sopro de vida que está disponível a todo aquele que crê em Jesus. Todo aquele que confessa o Senhorio de Jesus, entrega a sua vida para Ele, recebendo a salvação por meio da graça. É vivificado pelo Espírito. O mesmo Deus que soprou sobre o primeiro Adão, o mesmo Deus sopra o Seu Espírito sobre nós. Amém? Em João 20, vocês lembram o que Jesus faz quando Ele Ele ressuscitou? Os discípulos tudo com medo, estão escondidos. Jesus aparece, tipo ninja Power Ranger Vermelho, atravessa a parede. Ele entra e fala shalom Todo mundo, meu Deus é, No caso é isso mesmo, meu Deus E o que, que ele faz quando ele entra? A primeira coisa que ele faz João 20 vai dizer Que quando ele entra na sala Ele sopra sobre eles E diz, recebam o Espírito Santo Uau. Sejam regenerados pela obra do Espírito Jesus sopra do seu espírito sobre aqueles homens e eles passam a viver para Cristo. Passam a se tornar pedras vivas, pedras que foram vivificadas pelo Espírito, para fazerem parte de um santuário, do templo do Espírito Santo na Terra. O Espírito é aquele que, que trouxe vida. O Espírito é aquele que sustenta a vida e o Espírito é aquele que traz a novidade de vida para aqueles que estão em Cristo. Tem alguém aí? Sim. Amém, gente? Então, aleluia. Então vamos, vamos ler uma passagem em Tito. Eu só estou lendo só, só livro bom que a galera está acostumada a ler. Tito 3. Está aí, gente. Está aí. <laughs> Carta de Paulo. Para Tito, ela é, ela é uma carta enorme, né? Só que não. Ó, vou dar uma dica: as cartas de Paulo começam das maiores para as menores. Então, você vai indo para o final das cartas de Paulo, que ela está lá no final lá. Então, Tito 3. Paulo fala um negócio brabo aqui, que ele fala sobre a obra da redenção. E ele vai falar. Sobre a, a trindade operando na redenção e na salvação Tito 3, versículo 4 o, o, Pode olhar no índice, gente. não é errado não No índice tem a página do Tito Vamos lá Tito 3, versículo 4 Diz assim Quando porém se manifestou Quando porém se manifestou a benignidade de Deus Eu treinei para falar essa palavra Tito 3, versículo 4 Quando se manifestou a benignidade de Deus Nosso Salvador E o seu amor para com todos Não por obra de justiça praticados por nós Mas segundo sua misericórdia Agora presta atenção Ele, ou seja, o Deus Pai Nos salvou O Deus Pai nos salvou mediante o que? O lavar regenerador e renovador do espírito santo. Uau! O Espírito Santo nos lavou e regenerou o nosso homem interior, regenerou o nosso ser. Por quê? Porque nós estávamos mortos e aqueles que confiam em Jesus são vivificados pelo Espírito Santo. Nascem de novo. Nascem do Espírito e da água, mediante o lavar regenerador e renovador do Espírito Santo, que ele derramou sobre nós, ricamente por meio de Jesus Cristo, nosso Salvador. O Espírito é aquele que dá vida àqueles que estão mortos, o Espírito é aquele que abre a visão daqueles que estão cegos, o Espírito é aquele que destrói a frieza. Naqueles que estão sendo consumidos pela frieza desses dias, Paulo era um homem morto, cheio de teologia. Ele estudou na escola de Gamaliel, ninja, pau, ranger, vermelho e oda da teologia. Orava todo dia, jejuava toda semana. Conhecia tudo das profecias da Torá, sabia tudo. Ninja. Mas ele estava morto, ele estava cego. E ele estava perseguindo a igreja, achando que estava fazendo a obra de Deus, ele estava cego e morto. E um dia ele está andando no caminho de Damasco e ele se encontra com a glória da beleza da face de Jesus. E a glória de Cristo revela sua cegueira. Então, ele é levado por aqueles jovens lá até a cidade e alguém tem que ser enviado até ele. Quem é? Um profeta chamado Ananias. O Espírito vai falar com Ananias e fala, Ananias, vai lá e ora para o Paulo. Ananias, não vou, não. Ele veio aqui para me matar, tu quer que eu vá lá? Ananias, não vou. Aí o Espírito, ah, vai. O Espírito de Jesus fala com Ananias, você vai lá que eu vou ensinar porque esse cara chamado Saulo, o que importa é sofrer pelo meu nome. Ele vai ser um vaso nas minhas mãos. Ele vai ser alguém muito importante na minha obra. Vai lá porque ele precisa viver. Paulo estava morto, Paulo estava cego. E aí Ananias vai guiado pelo Espírito, devia estar ali semi semi cabreiro Entra na casa onde está Saulo e ele impõe as mãos sobre Saulo. E quando Ananias se impõe as mãos sobre Saulo, o espírito da vida vem sobre Saulo e a sua visão se abre. E Saulo, que estava morto, passa a viver. O mesmo espírito que soprou sobre Adão no jardim, o mesmo espírito que gerou Cristo em Maria. O mesmo Espírito vem um ser vivo para Cristo. Nós dependemos do Espírito Santo, nós dependemos da obra do Espírito Santo, nós dependemos do agir do Espírito Santo, nós dependemos da liderança do Espírito Santo, nós dependemos da voz do Espírito Santo, porque Ele é o que sustenta a vida de Cristo em nós. Amém. Amém? Paulo se torna um cara brabo, cheio do Espírito. Ele começa a pregar no poder do Espírito. Ele começa a ensinar no poder do Espírito. Ele começa a expulsar demônios no poder do Espírito Santo. Eu falei expulsar demônios, não falei? Porque às vezes eu confundo as frases. Ele começa a expulsar demônios no poder do Espírito. E aí, é muito bom, que aí o pessoal começa a ver ele expulsando um demônio, tem aquela história dos filhos de servo, né? Eles veem Paulo expulsando um demônio, em nome de Jesus, aí eles falam, já sei como faz, em nome de Jesus, sai. Uma vez me ensinaram isso na nossa escola dominical, Fábio, eu era criança. Quando apareceu um demônio na sua frente, você só fala em nome de Jesus e ele tem que sair. Me enganaram. Eu. Eu lembro quando eu era adolescente, na igreja metodista caía aqueles demônio, Aí ia passar a salinha dos capetas. Sabe a salinha dos capetas aqui? Tirava o demônio do culto. Alguém já foi para a linha dos capetas aqui? Não, não como capeta, mas como desencapetador. Alguém já foi desencapetador? Você, você já foi desencapetadora? Isso. Aí leva o capiroto a salinha dos capetas, aí fazia aquela roda, né? Sempre tinha alguém que fazia jiu-jitsu, segurando o demônio. E ficava aquele monte de gente gritando em nome de Jesus, sai o demônio. Não sai não. E adivinha? Não saia, não. Ficava aquela confusão, né? Marcão para... Marcão, pra, outro dia foram chamados Marcão. Num evento que eu não vou citar onde foi. Mas foi em São José dos Campos alguns dias atrás. Quem é antiético falar o lugar? E aí demônio cai, não sai, não sai, chama. Chama todo mundo, uma confusão. Paulo um dia foi expulsando o demônio, os filhos de serva viram, né? Filho de serva, a estratégia de Paulo: o nome de Jesus sai. Aí ele viu, o nome de Jesus sai, o demônio saiu. Os caras notaram a estratégia. A Bíblia diz que eles eram filhos de serva, eram filhos do sacerdote Serva e eram exorcistas. Olha que benção. E aí um dia eles se encontram com o demônio Viram para o demônio e falam Em nome de Jesus Não, pior O texto diz, invocando o nome de Jesus Sobre o demônio, disseram Em nome de Jesus O Deus de Paulo sai Aí o demônio falou assim, aqui ó. Vamos só organizar aqui O que está acontecendo aqui. O demônio falou, então Jesus eu conheço Paulo eu sei quem é, já ouviu falar Mas vocês são quem mesmo? Eles estavam tentando fazer algo na obra de Deus, sem estar vivos em Cristo e sem, sem estar, estarem agindo no poder do Espírito. E o demônio deu uma surra nos sete. Outro dia, Paulo estava entrando numa cidade, uma menina endemoniada falou: Esses aí é um, são servos de Deus. Com certeza, escutem o que eles têm para falar. Paulo ficou com raiva do demônio, o demônio estava elogiando eles: Olha só. Eles são servos de Deus, escutem! Paulo virou e falou: em nome de Jesus, deixa ela agora. O demônio saiu. Aí tu fica assim: caraca, como é que faz para saber? Como é que ele sabia que ela estava endemoniada? Ela não estava gritando, não estava falando grosso, não estava fazendo assim, nada. Ainda estava elogiando ele. Mas ele discerniu, por meio do poder do Espírito, que a fonte por trás daquele, daquele elogio era uma ação demoníaca e ele resiste. Em outro momento, Paulo, a Bíblia diz que Paulo está indo para pregar num lugar chamado Bitínia, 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 nunca é sei o nome. E a Bíblia diz que o Espírito de Jesus o impediu. Pô, bicho, está confusa essa história. O que, que Paulo estava indo fazer no lugar? Pregar. E a Bíblia diz que o Espírito de Jesus impediu Paulo. Eu falei, cara, o que está acontecendo com Paulo? O Espírito de Jesus está, está muito louco isso aqui. Você entende que o Espírito de Jesus impediu Paulo de fazer algo para Deus? Você não vai para esse lugar agora fazer o que você quer. Você não faz o que você quer. Você só faz aquilo que o Espírito te direciona a fazer. Porque a vida de Paulo. Era liderada pelo Espírito Santo, Paulo se movia pela voz do Espírito Santo, Paulo era guiado pelo Espírito Santo, liderado pelo Espírito Santo, ao ponto do Espírito Santo impedir as ideias malucas de Paulo. Deixa eu fazer uma pergunta escatológica aqui: quem já fez algo errado na sua vida para Deus e você foi fazer algo para Deus e deu tudo errado? Pô, só eu, mano. A pergunta que eu me faço sempre é, quando eu vou fazer algo errado, por que, que eu não paro para ouvir a voz do Espírito Santo? Nós estamos abrindo espaço na nossa vida, para que nossa vida seja guiada pela voz do Espírito Santo. Talvez tem gente aqui que não sabe nem o que é, o que é Espírito Santo, o Espírito de quem é mesmo? O Deus Consolador que habita no meio da sua igreja. O Deus que, Consolador que foi enviado pelo Pai e pelo Filho para nos trazer vida e vida em abundância, mas não só isso, para nos guiar a toda a verdade, para nos ensinar todas as coisas, para liderar a nossa vida, para ordenar os nossos pensamentos. Vamos ler outro texto. 1 Pedro 1,1. 1. 1 Pedro 1,1. Um outro aspecto do Espírito, da liderança do Espírito Santo nas nossas vidas. 1 Pedro 1,1. Diz assim, Pedro apóstolo de Jesus Cristo. Aos eleitos que são forasteiros da dispersão no ponto Galácia, Capadócia, Ásia e Bitínia. Versículo 2: Eleitos segundo a presciência do Deus Pai, olha o Deus Pai aí, ó. em santificação do Espírito, para a obediência e a aspersão do sangue de Jesus Cristo. Graça e paz vos sejam multiplicados. Aqui ele está falando sobre a obra da redenção, está falando sobre. O Pai que nos salvou, está falando sobre o sangue de Cristo, que nos redimiu, mas também está falando do Espírito que nos conduz à santificação. O, todo aquele que submete a sua vida à liderança do Espírito, Galatas 5, Paulo vai dizer que aquele que é guiado pelo Espírito, não é escravo das obras da carne. Pelo contrário, é alguém que dá fruto do Espírito. E santidade, gente, não é uma lista de regras que alguém escreve para quem está vindo de fora ler. Não pode vir música secular, não pode fazer tatuagem, não pode assistir a Globo, não pode torcer pelo Vasco. Só coisas ruins né? E... Né, o Palmeiras também, que... Glória a Deus, né? O Flamengo fez, foi bonito, não foi? deu um glória, querida. Amém. Acordou, o irmão estava dormindo até agora. A gente só amaldiçoou o Palmeiras, ele aqui, ó, rapidinho, ele acordou. Os palmeirenses nem se manifestam mais, ó, vão, vão ser vivificados. Você é corintiano, querido? Corintiano? Né? Deus te abençoe. Ah, o quê? Graças a Deus. Então... Santidade não é uma lista de regras que a pessoa lê e, e quando ela lê aquele monte de regra qual a conclusão que ela chega? Eu não consigo e ela vai embora. E a grande verdade é que ninguém consegue. Você não precisa mudar a sua vida para se aproximar de Jesus. Não, você precisa aproximar a sua vida de Jesus para mudar de vida. Você não precisa se santificar para receber a Cristo, você precisa receber a Cristo para se santificar. Nós precisamos confessar, eu não consigo. Eu não posso. Porque senão, a salvação era pelas obras, e a salvação é pela graça. E a graça age em nós por meio da obra do Espírito que nos conduz à santificação. Todo aquele que é liderado pelo Espírito Santo, todo aquele que ouve a voz do Espírito Santo, todo aquele que se submete à liderança do Espírito Santo cresce em santidade todos os dias. A palavra santidade significa separado separado para Deus e separado daquilo que Deus odeia. Só que você precisa entender que existe uma ordem, Primeiro você se separa para Deus, para depois você se separar, separar daquilo que ele odeia. Porque ninguém que for, ninguém que estiver se consagrando e desenvolvendo um relacionamento com Deus, que é o Espírito que habita em nós, não vai ter força para lutar contra o pecado. O Espírito agindo em nós nos leva. A mortificação do pecado, o Espírito gera, o que a Bíblia diz em nós, uma tristeza segundo Deus, que nos leva ao arrependimento, o Espírito gera ódio pelo pecado. Quanto mais eu me aproximo de Deus por meio do sangue de Jesus, maior é a ação do Seu Espírito na minha vida, me levando à santidade. E quanto mais eu me submeto à obra do Espírito, mais eu odeio o pecado em mim mesmo. E o pecado, como eu já disse outro dia, é um, se torna um acidente. Você vai pecar, querido, tenha certeza, você vai. Mas você não vai ser escravo do pecado, você não vai viver na lama do pecado. Quando você pecar, você vai ter vai ser alguém que vai amar tanto ao Senhor, que vai correr, para a sua presença, para clamar por misericórdia. O Espírito nos regenera, o Espírito nos dá vida e o Espírito nos conduz à santificação. Para isso a gente precisa confessar: eu não consigo, Espírito Santo, eu dependo da sua liderança. Amém. E, por último, eu quero citar um texto com você, que é um dos textos mais citados aí no ambiente pentecostal carismático, que também fala sobre a obra do Espírito, que é Atos 1, 8. Jesus, Ele, ele ressuscita, Ele aparece aos discípulos, para os discípulos, e... Ele anuncia a grande comissão, eles, eles deveriam ser testemunhas de Jesus até os confins da terra, mas ele fala algo: espere pela promessa do Pai. Primeiro ele fala, ele fala vão. Depois ele fala espera. Aí você fica assim, Jesus tem que se tem que se decidir. É para ir ou é para esperar? Ele fala vão. Pregam o Evangelho, façam discípulos de todas as nações Batizem pessoas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo Vão a todas as nações, todas as etnias E eles estão assim, nós vamos, nós vamos Aí ele fala, mas espera <laughs> Espera pela promessa do Pai E qual era a promessa do Pai? O batismo no poder do Espírito Santo E aí ele diz o seguinte, Atos 1,8 mas receberão poder ao descer sobre vós o Espírito Santo e serão minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em Judéia, Samaria e até os confins da terra. E aqui tem um segredo que eu aprendi tem muitos anos, e eu vou contar para vocês na mentoria do Tio Coelho agora. Arrasta para cima. Totalmente gratuito. Começa agora. Eu já vi um monte de gente falar, quando você fala assim, você foi chamado para participar da grande comissão. A maioria das pessoas fala assim, mas eu não consigo. Parabéns, você não consegue mesmo. A verdade é que ninguém vai fazer a obra de Deus segundo as suas próprias forças, ninguém vai fazer a obra de Deus segundo a sua própria inteligência. Suas capacidades, tudo que você tentar fazer para Deus, baseado na sua capacidade, vai dar errado. Mas é pelo poder do Espírito Santo, o poder que nos dá coragem, o poder que nos dá força, o poder que nos dá sabedoria, o poder que nos dá revelação de Jesus. É pelo poder do Espírito Santo que nós podemos fazer. A obra de Deus, a unção do Espírito é a capacitação do poder de Deus para que pessoas ruins façam coisas impossíveis para a glória de Deus. Você é fraco, você é inútil, você não serve para quase nada, mas é em Cristo em Cristo. Aqueles que estão em Cristo estão assentados com ele nas regiões celestiais, muito acima de todo principado, de toda potestade, de todo nome que se nomeia. Em Cristo nós podemos todas as coisas. Em Cristo nós podemos triunfar sobre o império das trevas, nós podemos triunfar sobre o próprio diabo. Pelo poder e a unção do Espírito Santo Século, nós podemos pregar o evangelho e pessoas serem salvas, nós podemos impor as mãos sobre os enfermos, nós podemos ressuscitar mortos, não pela nossa força, nosso estudo, nossa preparação, mas pela unção do Espírito Santo. Pedro era um cara ruim, Jesus fala para ele assim: homem de pouca fé, maluco, imagina, imagina, tem 12 pessoas no barco. Pedro vai até Jesus, anda sob as águas, volta com Jesus, e quando ele sobe no barco, Jesus vira para ele assim, <laughs> você tem pouca fé. Se eu fosse Pedro, ele falar assim, caraca, mano, e os outros outros que ficaram olhando? Se eu que andei sobre as águas tem pouca fé, o que vocês são esses aí? Fé negativa, pô. Imagina, Pedro, até quando ele acertava, ele errava. Um dia eles estão orando, Jesus fala, quem vocês dizem que eu sou? E fala, tu és o Cristo o Filho do Deus vivo aí, aí, Jesus falou assim: Muito bom, Pedro. Mas isso aí que você falou não vem de você, não foi? O meu pai que te revelou. Tu não, nem você conseguia fazer isso aí, não <laughs> foi? O pai que te revelou. Que tu não tem inteligência para isso, não. Aí passa três versículos. Jesus fala assim: Eu vou morrer. Aí Pedro fala assim: 'Ninguém vai morrer.' Aí ele fala assim: 'Sai da minha frente, Satanás.' Caraca, mano. chamou Pedro de capeta, diabo. Se fosse hoje era abuso espiritual dar processo. As páginas de fofoca gosta para ficar como líder religioso chamou fulano de capeta. Vamos processá-lo. Temos o áudio. Pedro era covarde. Foi com raiva. Negou que estava com raiva de Jesus porque Jesus não fez as coisas do jeito que ele queria. Ele era birrento, temoso. Quando Jesus está sendo crucificado, cadê Pedro? Sumiu, fugiu, está escondido. Todos eles fugiram com medo, só João ficou. Imagina, esse cara vai liderar a igreja de Jesus? Aí Jesus ressuscita e fala assim: Tu me ama, Pedro? Aí Pedro, tu sabes, nem eu sei mais. <laughs> nem eu mais sei. Tu que sabe aí, ó. Aí vira para Pedro e fala assim, apacenta minhas ovelhas. Eu falei, pô Jesus, tanta gente melhor para pe pedir isso aí, vai pedir para Pedro. Mas um dia, Pedro estava junto com 120 homens, mulheres e crianças no cenáculo. E eles estavam orando pela promessa do Pai, e de repente. A tempestade de Deus entrou naquela sala, ventos e labaredas de fogo. A Bíblia diz que o espírito, o poder do Espírito Santo caiu sobre todos eles. Pedro foi cheio da unção e do poder do Espírito Santo. Começa uma confusão, todo mundo começa a pregar o evangelho em outras línguas. Tá todo mundo louco. Vocês estão bêbados. E Pedro, do nada, levanta e fala: Vou explicar o que está acontecendo. Pô, da onde saiu essa sabedoria toda? Da onde saiu essa coragem? Que não tinha até ontem. Ele se levanta na unção do poder do Espírito Santo e começa a profetizar. E começa a pregar o Evangelho. Daqui a pouco 3 mil pessoas começam a se converter. Eu fico imaginando, gente, pensa comigo. 120 pessoas, não sabe, até outro dia não sabia, estava tudo fugindo. Do nada eles pregam, 3 mil crentes se convertem. A pergunta é, quem discipulou essas três mil pessoas? Como que organizou as igreja de caseira? Como é que faz isso? Era impossível. Mas pela unção do Espírito Santo, aqueles homens foram capacitados, homens e mulheres cheias do poder e da unção do Espírito Santo. Eram homens e mulheres inúteis, mas que submeteram a sua unitil, unitil, não sei falar essa palavra. inutilidade a Cristo, e Cristo se tornou o Senhor das suas vidas, e o próprio Cristo soprou o seu Espírito sobre eles, e eles estavam mortos e tornaram a viver, e o poder e a unção do, do, do Messias veio sobre eles, e eles se levantam com sabedoria, unção, ousadia, poder, e começam a ter revelação. Da, daqui a pouco o Pedro chega para o cara, o cara fala. Me dá um dinheiro aí, Pedro, não tem dinheiro Mas o que eu tenho eu te dou Levanta e anda Eu só tenho a unção do Espírito Santo Levanta e anda O cara levanta Ele se arrependeu depois, certamente Porque mais cinco mil, sei lá quantos Se convertem Pedro fica, nós não sabemos nem o que fazer Com os três mil, o que, que faz com os outros cinco? Eu fico imaginando aqueles apóstolos desesperados O que, que a gente vai fazer? Mas eles confiaram na unção do Espírito Santo, no poder do Espírito Santo. E eu sabia, eu, eu tenho certeza que eles sabiam que eles não sabiam. Pedro é preso, o Sinédrio se reúne e ameaçam Pedro. Se vocês continuarem pregando esse Jesus, nós vamos matar vocês. Pô, Pedro sentiu, mano. Pedro volta, reúne a liderança. Os apóstolos, os mesmos que estavam lá em 120, Atos 4, e ele faz uma oração: Senhor, olha para as nossas ameaças. Eles estão, eles estão querendo matar a gente, mas dá-nos coragem, dá-nos intrepidez. A Bíblia diz que o lugar começou a tremer, e todos foram cheios do Espírito Santo. E saíram dali pregando o Evangelho em todos os lugares. E o próprio Deus confirmava a mensagem do Evangelho da boca deles com sinais e maravilhas. Não porque eles tinham um estudo, não porque eles eram inteligentes, não porque eles eram capacitados. Mas foram pessoas que tiveram coragem de entregar a liderança da sua vida para o Espírito de Cristo. Nós precisamos do Espírito Santo. Ah, meu casamento não tem jeito... Então, talvez não tenha... Eu não consigo... É, parabéns, você não consegue... Eu não sei como criar meus filhos... Parabéns... Você não sabe mesmo... Eu não consigo lutar contra a pornografia... Parabéns, você não consegue... Mas é em Cristo... Por meio da unção de Jesus... Que está disponível a todo aquele que nele crê... Você pode todas as coisas... O espírito nos ensina toda a verdade. O espírito nos ensina todas as coisas e a palavra toda no grego significa toda. O espírito nos guia toda a verdade. O espírito nos revela Jesus. O espírito nos capacita a sermos testemunhas do seu evangelho em todos os lugares. E a única coisa que você precisa é abrir a sua boca e testemunhar acerca de quem ele é. E o próprio Cristo vai estender a sua mão poderosa e liberar da unção do seu poder. E vai libertar pessoas da escravidão do diabo. Eu quero terminar essa ministração fazendo uma oração. E se tem alguém aqui nessa sala que tem coragem de. Dizer, eu estou passando por algo muito difícil e eu não consigo. Eu estou passando por um momento de crise de fé e eu não consigo, mas eu preciso do Espírito Santo. Se tem alguém aqui que está morto, se tem alguém aqui que está longe de Jesus, o Espírito, a obra, e o poder do Espírito Santo está, é disponível para nós para trazer vida. Nós vamos orar para que o Espírito venha sobre pessoas como um fogo que dissipa a frieza. Para que o Espírito venha e ilumine os olhos de pessoas, para que a sua visão seja aberta. Para que o fôlego de vida venha trazer vida onde há morte. Então se tem alguém aqui que está passando por isso, nós queremos orar por você. Para que o Espírito Santo venha. Para que você receba um toque da virtude e do poder do Espírito Santo nessa manhã. Se você é essa pessoa, você pode vir aqui na frente, nós vamos orar por você. Me vem à mente aquela passagem, Jesus está andando no meio da multidão. E aquela mulher do fluxo de sangue, ela se estica no meio da multidão para tocar Jesus. E a Bíblia vai dizer que ela toca na, no, no tizite, no, no nó do talite de Cristo. E quando ela toca, Jesus falou, para, para tudo. Alguém me tocou. Aí os discípulos falaram assim, Jesus, está todo mundo te tocando. Eu falei, não, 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 não. Alguém me tocou com uma fé diferente. Alguém me tocou e eu senti sair virtude de mim uau, você tem noção, aquela mulher tocou em Jesus extraiu poder de Jesus caraca nós podemos nos esticar aqui nessa manhã e tocar em Jesus e o poder de Jesus transformar pessoas então se você é essa pessoa eu quero te convidar a vir aqui na frente e nós vamos orar por você nós vamos pedir para que haja um batismo do Espírito Santo, o um batismo da graça e da unção, ordenando mentes e corações, ordenando pensamentos, destruindo a frieza. Você que está aí e você sente que você não deve, não precisa vir aqui, eu quero te convidar a você erguer as suas mãos. Nós vamos fazer uma oração. E a oração é: Espírito Santo, eu quero ouvir a Sua voz. Espírito Santo, guia a minha existência, guia os meus passos, guia os meus passos, guia os meus passos, em nome de Jesus. Senhor.